Olá pessoal, tudo bem? Franz Rezende das redes sociais, o Azulejista, hoje aqui para falar com você que é consumidor, ou mesmo você que é azulejista e pedreiro, que está ali com aquele problema de limpeza pós-obra, remoção de mancha no piso, entre outros. Pessoal, o canal Azulejista, Instagram do Azulejista e o Facebook também, nós sempre recebemos, pessoal, dúvidas do consumidor sobre como remover manchas no piso, como fazer a limpeza pós-obra, como remover resíduos de rejunte, entre muitas outras coisas. Então, pessoal, nós criamos uma forma de ajudar você a resolver os seus problemas com respeito à remoção de manchas, entre outras coisas. O Azulejista é parceiro da loja online Produtos que Resolvem, e por meio dessa parceria, nós damos assessoria para vocês que estão com problemas com qualquer tipo de mancha, qualquer tipo de problema no seu piso, limpeza pós-obra, entre outros. Então, pessoal, para você ter essa assessoria, é só entrar aqui no link abaixo, o link do nosso grupo de WhatsApp, para ajudar você com qualquer problema que você esteja tendo com seu piso aí, com mancha, remoção de sujeira que está impregnada, qualquer outra coisa. A loja Produtos que Resolvem, além de te dar assessoria, também pode te indicar os melhores produtos para você estar comprando para resolver o seu problema. Tá bom, pessoal? Então, se você tem qualquer problema aí com seu piso, seu revestimento, qualquer tipo de mancha, qualquer tipo de coisa difícil de sair, é só entrar aqui em contato com a gente aqui no grupo Tira Manchas, aqui no grupo do Azulejista, em parceria com a loja Produtos que Resolvem, que nós vamos te dar toda a assessoria que você precisar e também te indicar os melhores produtos para resolver o seu problema. Tá bom, pessoal? Mais uma vez, agradeço a todos aí. Um abraço. Fui!